Opa! Você já reparou que tá cada vez mais normal a gente ouvir por aí que o mundo tem que acabar mesmo? Que a gente tá no fim dos tempos? Vem, meteoro! O crescimento das mídias de massa da internet, a gente é bombardeado todo dia com cada vez mais informações. O que a gente acaba por não perceber é o teor dessas informações, né? E como isso influencia no modo como a gente enxerga o mundo, a nossa cosmovisão. A gente parece ter uma tendência natural a olhar para as coisas que estão erradas, né? As coisas ruins. Porque a gente é assim, né? O ser humano é especialista em resolver as coisas que estão zoadas. Às vezes a gente faz umas cagadas, mas faz parte do processo. O foda é quando essa nossa tendência de olhar para as coisas ruins se junta a uma indústria do entretenimento e das informações que precisam vender mais para ganhar mais dinheiro e sobreviver no mercado. Com isso, elas acabam meio que naturalmente dando prioridade às coisas que chamam mais a nossa atenção e que, consequentemente, vendem mais. E se tem uma coisa que chama a nossa atenção, meu amigo, é bomba, apocalipse, desgraça e da Atena também. E é uma vergonha, uma porcaria. Aos poucos nosso imaginário vai sendo envenenado, né, por essas pequenas doses de desgraça cotidiana, e a gente vai acreditando que o mundo é uma grande merda e que ele merece mais é um grande meteoro pra acabar de vez logo com essa humanidade nefasta que mais parece um câncer na Terra. A gente acaba considerando pior como se fosse simplesmente inevitável, como se nossas ações agora não mudassem absolutamente nada. Como se a gente simplesmente não tivesse opção. Então, vem meteoro, foda-se, acaba tudo de vez essa merda. Nisso a gente acaba esquecendo, né, das tantas coisas maravilhosas que estão acontecendo por aí, né? Que existem gatinhos fofinhos e bebês sorridentes, que existe a internet que tá conectando todo o conhecimento do mundo, que existem infinitos caminhos por aí e que o... Amanhã só pertence a Deus, a vida é louca. Deixa eu falar pra você. E é por isso que povoar o nosso imaginário com coisas boas é tão importante. Semear a nossa imaginação com sementes de esperança. Porque quanto mais a gente alimenta a nossa mente, o nosso coração com coisas boas, mais a gente alimenta a nossa criatividade para criar coisas boas. Mais a gente toma consciência de que nossas atitudes moldam o mundo também. Mais alegria a gente vai ter para viver essa vida que de alguma forma foi dada pra gente e que a gente tá compartilhando aqui agora nesse mundo. E essa alegria contagia as pessoas que estão à nossa volta e isso vai reverberando, criando perspectivas mais otimistas para a realidade. Aliás, o que a gente pode esperar de um mundo ou até de uma comunidade ou de uma cidade que grande parte das pessoas realmente acham que o mundo tem que acabar mesmo, e que vai acabar, e que vai ser um caos, e que é apocalipse, então cada um por si nessa porra. Acho que não dá pra esperar muita coisa boa saindo dali, né? Tem tanta iniciativa linda por aí propondo soluções pros mais diversos problemas da humanidade, e que estão dando resultados maravilhosos. E o mais legal é que isso tá tudo na internet pra gente ver como que tá acontecendo, pra gente se inspirar. Então, se você tá meio pra baixo, meio desesperançoso com essa nossa realidade, eu gostaria de recomendar 3 documentários para dar aquela primeira adubada no nosso imaginário, para que essas sementes maravilhosas possam vingar e dar frutos em forma de belas ações no mundo. Esses documentários discutem profundamente um monte de merda que existe aí na sociedade, mas sempre apresentando alternativas que podem dar uma luz e mostrar direções possíveis, tanto para nossa economia, quanto para nossa relação com a natureza, quanto para como a gente se organiza em sociedade. O mais legal é que são coisas concretas, né, baseadas em coisas que já estão acontecendo por aí. Sonhos que foram trazidos para a realidade. Um deles chama The Man, que conta a história de várias iniciativas legais pelo mundo e como tudo isso se conecta. Outro chama Invasor Americano, no qual Michael Moore viaja por vários países do mundo buscando bons exemplos para levar de volta para os Estados Unidos. E o outro é a trilogia Zeitgeist, que eu acho essencial para a gente entender o espírito do nosso tempo e alguns caminhos possíveis. A gente aqui do Porquê Não também tem essa missão de apontar as várias soluções que diversas pessoas e grupos estão cocriando pelo Brasil e pelo mundo. Então fica essa dica aí desses 3 maravilhosos documentários que mostram que a humanidade não tá perdida, mesmo parecendo muitas vezes, né, que a gente tá na merda. Então se você também acha que a gente tem que povoar mais o nosso imaginário com coisas boas, compartilha esse vídeo com os amiguinhos, dá o like aí, vamos que vamos.